Fala galera, beleza? Hoje eu vou mostrar pra vocês aí, dando uma geral na churrasqueira aí, ó. Tá toda suja, os vidros, todo gordurento aí depois de um churrascão, esfregando as paredes, esfregar tudinho e deixar ela limpinha. Como se trata de uma churrasqueira gourmet, é bom você sempre manter limpinho pra ficar bonito aí. É isso aí, galera, ó. Uma buchinha, detergente. Esfregue todinha a parte de dentro dela. Depois com a própria buchinha mesmo, eu vou enxaguando a buchinha e vou passando a buchinha limpa para poder tirar o sabão, entendeu? Pra depois finalizar com um paninho sequinho. Então, de princípio é esse daí, logo logo faço outro vídeo mostrando como é que tá. E tem a borda do braseiro também, que tem que esfregar tudinho. Como o meu braseiro já é um escovado na borda dele, então eu uso a própria buchinha para fazer o escovado e limpando a sujeirada que tem. Prontinho, galera. Churrasqueira limpinha. Os vidros, ó. Tudo limpinho. Certo? As grelhas, ó. A grelha tá limpinha. O suporte, ó. Aí aqui eu tô deixando aqui alguns dos materiais que eu uso. Que é um Scott fino, que eu uso para esfregar o inox. Uma buchinha simples para esfregar as paredes, as coisas. E essa escovinha é a escovinha para piscina, para limpar a piscina, né? Então eu uso ela para escovar os cantinhos da grelha. Às vezes fica alguma sujeirinha nesses cantinhos aqui assim, ó. Aí eu esfrego com essa escovinha aqui, certo? Então tá aí a dica aí, galera. Beleza? Valeu.